Apresento as boas-vindas a bordo do nosso Embraer 195, voo 4965, a Guarulhos e conexões. Já fechamos as portas, então todos os equipamentos eletrônicos devem ser colocados em modo avião ou desligados. Peço que ative o cinto de segurança, coloque o encosto da poltrona na posição vertical, trave a mesinha e abra a persiana da janela. Vou girar uno. Responsáveis por sua segurança e conforto durante toda a viagem, pedimos a sua atenção aos procedimentos de emergência que apresentaremos a seguir. Em seguida, exibiremos os parceiros da Azul. Neste período, a telecontrole estarão indisponíveis, voltando a funcionar após um minuto dessa exibição. Nós preparamos esse vídeo pensando em sua segurança durante todo o voo. Para iniciarmos a viagem, por favor, afivele o cinto de segurança, encaixando as extremidades e puxando a tira para ajustar. Para soltar, levanta a parte interna da fivela. Pode girar o 2? Olha ao seu redor e encontra a saída mais próxima. Lembre-se que ela pode estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente do compartimento acima do seu assento. Retire a máscara do suporte plástico e puxe imediatamente para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste a tira. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave. O assento de sua poltrona é flutuante. No caso de um pouso de emergência na água... Solo Goiânia ou Azul 4965 para táxi? Não é... 4965, táxi autorizado via Lima e Tango, ponto de espera da 32, pronto, torre 1187. Lima e Tango, ponto pronto, 187, Azul 4965. Obrigada pela sua atenção e tenham todos um excelente voo. Check it. 40, 43, 46, 2, 03. Take off to 1, 36, 80 TCS. 7, 7, 3.3. Nice. Carolina é 2 and 2. 2 and 2. Check it. Thank you.
seus pau em todo mundo. Como se fosse uma poupança. E ainda tem muitos outros benefícios exclusivos. Acesse goiazul.com.br/clube e escolha seu plano. Desejamos a todos uma ótima viagem. Olá.
vamos lá, pede um desvio pra gente à direita. Descendo agora para 8 mil pés, mantendo a proa. Azul 2863.
Ok, mantendo a proa, 2 Luton, último em caixa de freio, 18 metros, desce para 7.000. Seguir agora para a meia do 10.000 pés, sem restrições, velocidade 809, azul 2863. 6.000, 80, 2863. Estabilizado, hashtag 09 direita, azul 4965. 4965, Correio Guarulhos, 035, decimal 2, boa tarde. 352, azul 2, nova régua 95. Afirmativo. Torre Guarulhos, azul 4965, final e leste da 09 da direita. Azul 4965, Torre Guarulhos, continua aproximação, pista 09 direita, aguarde autorização de pouso, ajuste na 095. Ajuste na 095, azul 4965. Direcionadas pelo nosso time de Guarulhos. Não deixe de...
ganhar os pontos deste voo, cadastre-se no TudoAzul enviando o número do seu CPF, DSMS, para 26997. Depois é só acessar o site ou aplicativo e pedir os pontos dessa viagem. Solo Guarulhos, Azul 4965, cruzou a 09 da esquerda, levou na Lima. Azul 4965, solo, ingresso Taxi Alfa, mantendo centro da Taxi Hotel. Alvo, manter a posição até o hotel. Para o terminal 3, ônibus localizados na saída deste aeroporto fazem um trajeto regularmente. Se precisar de mais informações, procure nosso time de Guarulhos. Tá, 3326, autorizado táxi, hotel Bravo Golf, pontos para a nova esquerda, monitora 352 da torre. Hotel Bravo Golf, 352, 336. Tá, 35 no meio, autorizado pushback no 308, reporte para o táxi. Atrasado, pushback, vai reportar para o táxi, tá, 35 no meio. Ingresse no hotel para o 309. Hotel 309, muito obrigado.